Portugal vai disponibilizar 5 milhões de euros para apoiar o Orçamento Geral do Estado da Guiné-Bissau. O acordo foi assinado entre a Ministra dos Negócios Estrangeiros guineense, Suzy Barbosa, da parte portuguesa, pelo Secretário de Estado dos Negócios Estrangeiros e Cooperação, Francisco André, e pela Vice-Presidente do Camões Instituto da Cooperação e Língua, Cristina Muniz. O dinheiro foi dado a pedido da Guiné-Bissau para fazer face ao agravamento da conjuntura económica e financeira internacional, pretende reforçar o apoio da cooperação portuguesa às áreas da educação e da saúde, bem como fortalecer a democracia através do apoio à realização de processos eleitorais. Esta é, até à data, a maior ajuda direta de Portugal ao Orçamento Geral do Estado da Guiné-Bissau. O presidente togolês esteve de visita por algumas horas a Bissau para discutir com o presidente guineense, igualmente presidente em exercício da CDAO, a evolução da conjuntura política e de segurança da sub-região, em particular no Mali. O chefe de Estado togolês foi recebido no aeroporto de Bissau pelo seu homólogo, Umaro Sissoko Embaló, acompanhado de alguns membros do executivo e chefias militares. A delegação seguiu para o Palácio da República para um encontro restrito, com o objetivo de avaliar a consistência das respostas das autoridades malianas de transição com vista à restauração da ordem constitucional, nos termos do protocolo adicional sobre a democracia e boa governação. O chefe de Estado do Togo terminou a visita sem prestar declarações.